Oi, gente! Hoje o truque é um xarope totalmente natural que vai ajudar a limpar os pulmões e auxiliar na sua imunidade. Então, qual é o truque hoje? 1,5 litro de água, já está fervendo. Nós vamos adicionar 600 gramas de açúcar mascavo, 3 colheres de açafrão, 500 gramas de cebola picadinha, 2 colheres de sopa de gengibre, cortadinha ou ralada. Nesse caso aqui tem um pouco ralada e um pouco cortadinha. 2 dentes de alhos picadinho. E 2 colheres de sopa de casca de limão. Então vamos ao preparo. Vou adicionar o açúcar. Toma, Fernanda, bota pra mim, por favor. Aqui, ó. Em seguida, vou colocar 3 colheres de açafrão bem cheia. Vou mexer aqui. Na descrição desse vídeo, a Fernanda vai descrever para vocês as propriedades de cada ingrediente que nós estamos colocando aqui. Importante você dissolver bem o açafrão aqui, ó. Adicione a cebola picadinha. Toma, Fernanda. Agora vamos adicionar as 2 colheres de gengibre. Fernanda. Os 2 dentinhos de alho. E o limão eu vou adicionar por último. Aqui, ó, como tá ficando. Então vai ficar fervendo aqui um bom tempinho, tá? No fogo baixo, até se transformar no xarope. Já tá bem adiantado. Tem que esperar um pouco. Quando reduzir a água pela metade, tiver mais ou menos uns 800 ml de xarope aqui dentro, vou desligar, coar e pronto, tá prontinho para o consumo. Então, gente, já estamos praticamente finalizando aqui o nosso xarope. Por último, eu vou colocar as raspinhas de limão, tá? E eu vou deixar só mais uns 5 minutinhos e já vou desligar o fogo. Adicionamos aqui o mel e pronto. Seu xarope tá prontinho. Agora é só você guardar no recipiente, na geladeira, e tomar todo dia de manhã uma colherzinha dessa aqui e à noite também. De manhã você toma em jejum uma colherzinha dessa e à noite também mais uma e prontinho. Você vai ficar com seu pulmão limpinho e a imunidade protegida. Vai!